Isso é festa do peão boiadeiro de Americana, showzaço de Jorge Mateus e a vista mais privilegiada da festa, Camarote Elite, é isso mesmo? E aí, Wagner, beleza? Com certeza. Nós estamos longe, mas temos uma vista total. Como se eu estivesse no alto de uma montanha enxergando essa loucura que é a Americana Festa do Peão. E ao fundo nós temos quem? Jorge Mateus. Que é isso, Wagner? Isso é Americana. Agora, Camarote Elite veio pra ficar, tem agitado a galera e sempre inovando, né? Wagner, graças a Deus, é uma coisa que consolidou, é o 8º ano nosso e cada vez mais bombando. É só você ver a galera, nós todos animados, um bar exclusivo pra nós, realmente é um belo camarote. Bom, e a gente vai curtindo agora showzaço de Jorge Mateus. Assistir Israel Novaes, agora tá dentro de Jorge Mateus. Hoje, no dia de hoje, eu tô lisonjeada de estar aqui assistindo shows de artistas tão bons assim, né? Não, tá muito bom. 80 mil ingressos vendidos, tá maravilhoso. Chore nunca mais, amor. Direto do camarote Brahma com as celebridades, agora a Kelly. O que você tá achando da festa, essa multidão de gente? De verdade, eu já fui em muitos shows, em muitos eventos, mas eu tô impressionada com esse mar de gente. E não tem como não vir prestigiar, né? Eu amo sertanejo, tô suspeita a falar. E com essa dupla maravilhosa e as outras que estão tocando, não tem como não vir prestigiar, né? Calma, a sua insegurança não te leva a nada. Eu acho que é sensacional. Eu digo que, como repórter, a gente vem, faz o trabalho e vai embora. Mas como público, como pessoa, é uma energia incrível e indescritível. Entendeu? É maravilhoso estar aqui. Jorge Mateus é, sem sombra de dúvida, uma das duplas que bomba no meio sertanejo. Se não a mais top. Cubra-me com seu manto de amor. Guarda-me na paz desse olhar. Cura-me as feridas e a dor. Me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar. Momento de fé, de homenagem na arena. A gente sabe que a Andrea tá bastante emocionada. Andrea, como foi coordenar essa homenagem para sua avó, que tanto fez pela cidade, para ela região e também pela festa do peão? Foi com grande carinho, né, que o clube me pediu para ajudar, para promover até essa uma homenagem, uma surpresa para minha família. Mas para minha avó, que fazia questão de estar sempre participando de tudo, inclusive aqui da festa, né? Foi com muito carinho, com muita dor, né, no coração. A gente sente muita falta dela, principalmente hoje, por ela iria estar completando 90 anos. Mas eu fiz assim com todo o carinho do mundo. E agradeço também ao clube, a vocês, às pessoas que eu sei que ela tinha muito carinho pelas pessoas. Ela gostava de ajudar. Então, hoje fica saudade. Ela é o meu sol, uma flor no meu caminho. Como que é fazer o encerramento mais uma vez? Uma alegria muito grande, sinal que o público aqui gosta muito do nosso trabalho, da nossa dupla. O pessoal da festa também é uma equipe maravilhosa, são grandes amigos. Para nós é uma honra muito grande poder fazer mais um show aqui. Sempre é uma grande emoção. Esperemos repetir hoje e encerrar essa festa aí com chave de ouro mais uma vez. Expectativa grande?
Muito grande. Hoje tem um público muito grande aí aguardando a gente. A noite maravilhosa, não está nem frio nem calor, está bem gostoso o clima. A gente está aqui com muita garra, com muita energia. E hoje, dividindo um palco com o Edson, um grande amigo também, vai ser uma festa maravilhosa. A gente vai botar essa galera para cantar com a gente, mais uma vez, com certeza. Quem sabe a gente volta o ano que vem para cantar mais uma vez para esse povo maravilhoso. E já não estou sozinho. Rapaz, imagina a emoção, né? Na festa do Peão de Americana, junto com todos os nossos amigos. Eu acho que, ó, o Supermercado São Vicente está de parabéns, o Beto Lar está de parabéns. É uma coisa que traz a família pro rodeio. Eu acho isso muito bacana. E para mim está encerrando, eu tive a informação agora do Beto, que é o segundo maior público da festa e já é o domingo que mais tem público. Então isso mostra que a família ama o rodeio e que a gente tem que sempre estar fazendo coisas para a família, assim como São Vicente faz e a festa do Peão de Americana também faz. Da festa do peão, agitando aqui na maior comemoração. Como que é comemorar o aniversário em ritmo de festa? Maravilhoso. E o que tá achando aqui do camarote? Tá ótimo, tá ótimo. O que você tá achando da festa? Maravilhosa, uma coisa maravilhosa, nunca vi uma coisa tão gostosa igual agora, gostando demais. Pessoal da organização, entendeu? São tudo maravilhoso, sempre está presente na hora que a gente precisa, então eu gostei muito. Petra, a sua palavra para a gente encerrar com chave de ouro. Qual que é o seu balanço, o que você fala dessa 28ª edição? Positivo, com certeza, né? Porque nós entregamos aqui a segunda melhor festa do país, com grande plástico, com grande, uma grande estrutura, o melhor rodeio, né, aconteceu aqui nas duas semanas e isso prova, né, os melhores shows que existem no país, isso é prova que a gente cada ano está conseguindo levar o nome da nossa cidade para todo o país, para todo pro mundo. Por quê? É uma soma de valores. E desde que nós começamos a primeira, sempre foi reinvestindo nela. E cada vez mais. Só temos que agradecer a todos. Um público maravilhoso, muito legal. A gente tem que agradecer. Hoje nós tivemos um show inédito aqui em Americana, Chitãozinho Chororó e Edson Hudson, balançando a galera aí. Eu acho que isso é muito, muito importante, muito válido. A gente poder inovar e ter realmente alguns shows diferenciados na Americana, que a Americana foi a pioneira em começar com rodeio shows de alto nível. Então, tá de parabéns a todo mundo aí que nos ajudou a fazer essa festa e vamos para a próxima, se Deus quiser.